Refúgio, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 14. Palavra e oração. Não ouvides, não se esqueças que a boa palavra é combustível de amor para que a chama da prece te clareie o caminho. Guarda-a contigo por talento da caridade e a simpatia da vida prestigiar-te-á todas as petições. Em casa, será o pão de alegria com que entreterás a confiança na lareira doméstica. Na via pública, angariar-te-á o socorro da gentileza para que teu passo seja mantido com segurança. Junto aos amigos, dar-te-á de retorno o estímulo ao trabalho que o mundo te solicita desempenhar. Perante os adversários, transformar-se-á em respeito e admiração no ânimo de quantos ainda não te possam compreender. Ante o Ministério Público dos que foram chamados a administrar, ser-te-á nota de crédito e gratidão na justiça que pede o amparo e o entendimento de todos. Lembra-te que a palavra edificante será sempre doação do teu pensamento e de tua boca, beneficiando a senda em que transites e, seja ensinando nas assembleias ou conversando na intimidade, omite toda a imagem do mal, para que o bem reine sempre. A frase construtiva e generosa é princípio de solução nos mais complicados processos de sofrimento. Unge o dom de falar no bálsamo que flui da faculdade de levantar e servir. E a tua oração, quando proferida, influenciará todas as almas que te partilham a marcha. Afeição de luz, fendendo o espaço em raio ascendente de esperança para trazer-te a resposta do céu por intermédio daqueles que te acompanham, com a força da realização e com a suavidade da bênção.